Vamos continuar o nosso estudo da formação e emprego dos verbos ingleses. Na aula anterior estudamos os verbos, estamos estudando, né, os verbos auxiliares e comuns, e estudamos o verbo to have. Nesta aula vamos estudar o verbo to be. Vamos lá então, nesta 16ª aula, então vamos estudar o verbo to be. O verbo to be, em inglês, é equivalente aos verbos ser e estar em português. Sua conjugação no presente do indicativo, ou simple present, é a seguinte: I am, eu sou ou eu estou. You are, tu és ou tu estás. He, she, it is, ele ou ela é, ele ou ela está. We are, nós somos ou nós estamos. We are, vós sois ou vós estais. They are, eles são ou eles estão. Costuma-se utilizar as seguintes contrações, tá? Na linguagem falada, né? Principalmente I am, I am. You, we or they are. You are, we are or they are. Né? You, we, they are. He, she, it's. He, his, she's or its. He, she, it, is significa. Sua conjugação, a conjugação do to be no tempo passado, ou simple past, é a seguinte: I was, eu era ou eu estava, ou eu fui ou eu estive. You were, tu eras, estavas, foste ou estiveste. He, she ou it was, ele, ela, era ou estava, ou ela estava, ele foi ou ela foi, ele ou ela esteve, né? We were, nós éramos ou estávamos, fomos ou estivemos. We were, you were, vós éreis ou estáveis. They were, eles eram ou estavam. Ok? Então, I was, you were, he, she, it was, we were, you were e they were. A conjugação completa deste verbo nós podemos ver lá no reverso, nosso conjugador de verbos, né? Então vamos ver aqui, temos aqui no reverso, né, o site que nós usamos para conjugar os verbos, né? Onde nós podemos conjugar verbos ingleses, espanhóis, alemão, né, e franceses, né? To be, aqui as formas simples e as compound forms, formas compostas, estão aqui, tá? Então é só colocar reverso conjugação de verbos no Google e poder acessar aqui esse conjugador de verbos, né? Então, voltamos lá para o nosso documento de estudo. Agora o emprego do verbo to be. O verbo to be pode ser utilizado como um verbo ordinário. E neste caso, serve para dar informações sobre o sujeito, tá? Então ele é ordinário, não é auxiliar. I am old, eu sou velho. They
The car is red. O carro é vermelho. It's cold. It's cold. Está frio. O dia está frio, né? Então ele está sendo usado como verbo ordinário, dando informações sobre o sujeito, né? I, aqui eu sou o eu, aqui é o sujeito, né? Eu está dando a informação de que eu sou velho, tá? Então é o uso ordinário do verbo to be. Agora, o verbo to be também é utilizado como verbo auxiliar, tá? Para formar as formas contínuas ou progressivas, né? Continuous tense. Então, I am running, I was running, ou seja, eu estou correndo, eu estava correndo, tá? Então, ele é usado então também como verbo auxiliar para formar as formas contínuas, tá? O verbo to be também se usa para construir a forma passiva, certo? Então, the table is made of wood. A mesa é feita de madeira, né? Is made, né? Então aqui e o verbo aqui, certo? O verbo principal, e aqui ele é o verbo to be na forma passiva aqui. Quando o verbo to be estiver no presente e vier seguido de um outro verbo no infinitivo com to, tá? E nós temos to receive, e aqui nós temos o verbo to be no presente. Ele exprime a ideia de futuro, de dever, de necessidade ou de possibilidade, especialmente com a terceira pessoa, ou também para comunicar um plano. Every pupil is to receive his reward. Todo aluno receberá sua recompensa. I am to return tomorrow. Devo voltar amanhã. He is to solve that problem. Ele deve resolver esse problema, né? Aqui, to solve, né? Sempre no seguido de outro verbo no infinitivo com o to, né? Então, they are to help you. Eles devem lhe ajudar, né? I am to travel next week. Devo viajar na próxima semana. Ocorre a supressão do verbo to be, elipse, né? Nos seguintes casos. A. As conjunções, após as conjunções. As, however, really, whether, till, when, as soon as though. Aqui está o nosso exemplo. A wise man must work really, enjoying good health. Então, um homem prudente deve trabalhar enquanto, aqui não está referido, né? Está subentendido, gozando saúde, né? Então, um homem prudente deve trabalhar enquanto está gozando de saúde. Também ele pode ser omitido, aqui no nosso caso B, né? No infinitivo após os verbos to think, to find, to believe, to prove, to intend, to mean e outros significando idêntico. Então, I did not think him a good pupil. Eu não pensei que ele fosse um bom aluno. Nas expressões proverbiais, ou seja, muito conhecidas e comerciais, depois de um comparativo, the writer, the seat, the lower, the fall. Quanto mais alto é o assento, mais profunda é a queda. Tá? Então, nesses tipos de expressões proverbiais, ele também pode ser omitido. O verbo to be é muitas vezes substituído por outros verbos, como
to stand, to lie, etc. Para evitar a repetição. My school stands on a hill. Minha escola está numa colina. Paquetá li em Guanabara Bay. Paquetá está na Baía da Guanabara. Quando na linguagem familiar se quer indicar uma insistência, repete-se o verbo to be no fim da frase. She is gentle, girl is Ivanette. Ivanette é uma gentil menina. É uma menina gentil. Vejamos agora as traduções do verbo to be. O verbo to be pode ser traduzido geralmente por ser e estar. I am a schoolboy. Sou um estudante. She is unwell. Ela está indisposta. O ainda pode ser traduzido por passar, no sentido de ir de saúde, né? How are you, dear fellow? Como passa, meu caro colega? Por fazer, impessoal, referindo-se a tempo. It is bad weather, faz mau tempo. Por estar situado. My college is in São Cristóvão. Então, meu colégio está situado em São Cristóvão. E ainda por ter, indicando idade, dimensões e estado físico e moral. My sister is 10 years old. Minha irmã tem 10 anos. My boat is 8 feet long. Meu bote tem 8 pés de comprimento. Por ir, na expressão to have been, seguido de to. Have you been to school today? Foi à escola hoje? Então, significando ir, né? Agora, expressões usuais com o verbo to be. Nós temos to be hungry, ter fome, estar com fome. To be thirsty, ter sede, estar com sede. To be cold, ter frio, estar com frio. To be warm, ter calor, estar com calor. To be sleepy, ter sono, estar com sono. To be afraid, ter medo, estar com medo. To be ashamed, ter vergonha, estar com vergonha. To be right, ter razão, estar com razão. To be wrong, não ter razão, estar errado, não estar com razão, né? Não ter razão. I am hungry and he is thirsty. Nosso exemplo aqui, né? Estou com fome e ele está com sede. You are right and I am wrong. Você tem razão e eu estou errado. Então estudamos o verbo to be, né? O emprego do verbo to be, né? Na próxima aula vamos estudar o verbo to do, né? Dentro do nosso programa de estudo, onde nós estamos usando os verbos auxiliares e comuns, tá? Então, na próxima aula vamos estudar o verbo to do. Até lá!